Eu quero começar esse vídeo aqui mostrando uma imagem que está viralizando na internet hoje de manhã, que eu acordei, fui assistir e eu ri bastante, porque isso vai nos ajudar a expandir um pouquinho alguns tópicos que a gente falou ontem, na verdade. Então assistam esse vídeo sobre a Bolsonaro. Quer dizer, você tá 2 dias dormindo fora, você chega em casa, eu resgato o gatinho da rua, o gatinho lá de terror que você já passou por isso. Você chega querendo quebrar o gatinho no pau. Quem é você para fazer isso? Se você já passou por isso, hein? Você é aquele pessoa que sai da favela e se volta contra a favela. Bolsonaro. Bem, aqui você tem, né, o dono de um cachorro e de um gato dando uma bronca na cachorrinha, que é Meuri, né? Mas ele chama de Bolsonaro porque é agressiva, né? Está maltratando o gatinho que ele acabou de recolher da rua. E é claro que os animais não têm consciência de classe, porque essa noção de classe, ela é estritamente humana, de você se distinguir do outro por uma série de conjuntos simbólicos e sociais. E aqui, para entendermos a noção de classe, eu quero adotar a visão que tem do Jessé Souza no livro dele Elite do Atraso, que na verdade já é uma noção weberiana, né, do Max Weber, que a classe não é uma mera distinção de poder econômico ou de renda mensal, mas sim essa construção simbólica. Porque o exemplo que o Jessé Souza dá é se você tem um trabalhador de classe média, que ganha, ele não dá valores ali, mas que ganha 3 mil reais por mês, ou seja, um salário bom. E se você tiver um operário de uma fábrica que ganha esses 3 mil reais por mês, os dois estão no mesmo patamar econômico. Ou seja, não é uma distinção de salário que diferencia o universo cultural dessas pessoas, onde elas se situam nessa hierarquia ou nessa estrutura de classes. Segundo Jessé Souza, e aqui, como eu disse, se referindo a uma noção weberiana de classes, a distinção é feita a partir do entorno cultural, das condições diferentes de formação educacional, de oportunidades que uma pessoa da classe média tem e que uma pessoa da classe proletária tem, da classe operária. Então, quando a gente fala de privilégio da classe média ou privilégio branco, a gente fala justamente dessa construção cultural, de acesso, por exemplo, de você poder ter um livro em casa, ler um livro, ter a concentração, a formação do próprio QI, o seu horizonte de possibilidades de trabalho, aquilo que você pode fazer, para onde você pode ir, até onde você pode subir nessa hierarquia social, com quem você vai se relacionar, quais serão seus amigos, os seus parceiros amorosos, de acordo com a visão weberiana, a partir dessa noção cultural de classe, que não é meramente econômica, não é apenas um extrato de faixa salarial ou de faixa de renda mensal. E ontem a gente falou sobre isso, né, sobre o artigo da Rosana Pinheiro Machado e da Lucy Scalco, que foi publicado numa revista estrangeira, e um dos pontos que é mencionado ali é justamente essa desmobilização das pessoas, né? Eles falam de um caso de uma região periférica de Porto Alegre e como há uma desmobilização dessas pessoas, há uma despolitização dessas pessoas, que é, na verdade, um processo que se dá talvez da segunda metade, ou talvez um pouquinho depois, dos anos 70 em diante, até agora, de uma nova fase do capitalismo e de uma nova relação também de trabalho. Ou seja, a tendência é de um desmonte dos sindicatos, de um desmonte dessa estrutura de base que unificaria a classe trabalhadora, os operários, ou daquilo que a gente chama de proletariado, uma desmobilização dessas pessoas e uma atomização das relações. Então, no mundo atual, essa noção de classe é muito mais diluída. A gente não se vê, embora a gente faça parte de uma classe, a gente não se vê como parte dessa classe. E essa atomização das relações, ela é exacerbada com as redes sociais, né? Estamos todos nós isolados. A gente até pode se organizar virtualmente, mas a organização virtual, ela é muito frágil, ela é muito efêmera. Não existe vínculos entre as pessoas nesse sentido de organização. Claro, você tem grupos, coletivos, pessoas que se organizam, você tem movimentações, você tem um ativismo, mas em grande parte, em termos de consciência de classe mesmo, aquilo que a gente representa, por quais direitos a gente está lutando e onde a gente quer chegar coletivamente, isso se diluiu bastante, se desfez nos últimos 30 anos. E é claro que isso, por um lado, é um projeto de desmobilização dessa classe, ou seja, de desarticulação, para que separados, né, divididos, tenhamos menos força, mas também, por outro lado, é um sintoma dos tempos, né, das mudanças que se deram no próprio mercado de trabalho. A gente tem visto, por exemplo, agora recentemente, uma mobilização de trabalhadores de apps, de aplicativos, por exemplo, que entregam comida ou que entregam produtos, eles tentando se organizar para poder lutar por direitos.
E estão sendo penalizados por causa disso. Estão sendo punidos pelas empresas, pelos aplicativos. Então são duas forças simultâneas. Uma força de reação de quem detém o capital. E por outro lado, uma mudança drástica nas relações de trabalho também. E aproveitando também um outro tópico de ontem, né, que eu falei sobre o fim do mundo. E sempre quando eu falo aqui de sentido da vida, de niilismo, as pessoas ficam muito chocadas, né? Muita gente fica assim meio desorientada, né? Porque aparentemente abordar esse assunto é espinhoso para as pessoas, né? De pensar que nossa vida não tem o menor sentido, né? De que tudo é uma construção artificial e que a gente, como animais que somos, temos bem poucas características que são essenciais na espécie. E eu li uma reportagem ontem que me deixou chocado, né? Não sei se vocês viram essas cenas aqui de alguns meses atrás. Essa cena foi assim que começou a pandemia. A gente fala de uma cidade aqui na Tailândia, conhecida como a cidade dos macacos, que é Lopburi. E quando você lê a reportagem, gente, simplesmente, assim, o mundo é fascinante mesmo, né? Quem gosta de viajar já viu coisas bastante estranhas, provavelmente. É uma cidade que tem atualmente 6 mil macacos que moram na cidade, e eles tomaram controle da cidade, e tem 27 mil humanos. Então, na prática, tem uma disputa por territórios. Né? Os macacos tomaram conta de um monte de coisa, ficam nas ruas e fazem suas coisas, e quem alimenta esses macacos, quem mantém esses macacos vivos, são os turistas. Os turistas vão lá para a cidade, porque a atração turística são os macacos, os turistas vão lá e alimentam os macacos. Quando começa a pandemia, desaparecem os turistas, obviamente, e os macacos estão agora ensandecidos, né? Estão com fome, estão se atacando, estão invadindo casas de pessoas, estão atacando as pessoas, ou seja, está fora de controle o negócio. E agora estão tentando buscar uma resposta para isso, né? A gente falou sobre a relação do ser humano ontem com o meio ambiente, a destruição do meio ambiente, o modo como o ser humano sempre destruiu o meio ambiente, não foi de hoje, não é coisa do capitalismo, sempre teve isso. A única diferença é de proporção, a única diferença é de dimensão do estrago, mas sempre houve isso. Aqui mostra um caso, né, de moradores da cidade que exploram, de certo modo, esses animais que estão lá, bem, vivendo com seres humanos, mas a existência desses macacos ali são um fator de exploração capitalista desses macacos, de certo modo, porque é o turismo que vai para lá, e agora eles não sabem como lidar com os macacos, porque eles estão fora de controle e eles querem ou tentar levar para fora da cidade, para uma reserva, para um território à parte, para que os macacos fiquem lá, e isso vai afetar a economia da cidade, porque depende dos macacos para poder receber turistas, ou castrar esses macacos para evitar que eles se reproduzam demais, porque já são milhares deles. Então isso aqui para mim serve de exemplo desse desequilíbrio que nós causamos, né? Bem, há um mito de que há um equilíbrio na natureza, né? O ecossistema se equilibra, isso aí eu já vi umas reportagens falando sobre isso, eu li uns artigos falando que isso aqui é um mito completo, na verdade, né? Que, na verdade, a natureza tem grandes choques, grandes colisões, grandes desestabilizações e que muitas vezes não depende do ser humano, mas o ser humano ajuda a potencializar isso também, né? Então, esse desequilíbrio constante que a gente causa no meio ambiente. Nós somos um fator de desequilíbrio. Mas também entra aqui na questão do turismo também, né? Da dependência que muitas culturas e muitos povos, muitas cidades têm do turismo. Eu falei sobre isso recentemente, né? Sobre os profissionais de turismo, que é uma tremenda massa de pessoas pelo mundo que dependem do turismo. E quando eu falei isso, foi até engraçado a reação, porque eu mencionei o caso do turismo aqui, e daí alguém falou assim, ah, white people problem. Como se quem trabalha com turismo fosse apenas brancos ricos. Quando é justamente o contrário, você tem cidades litorâneas, por exemplo, vilas de pescadores que dependem bastante do turismo. E não são brancos ricos que dependem disso. São pobres, muitas vezes. Artesãos que estão lá pintando seus quadros, pescadores que dependem do turismo para vender os seus peixes, trabalhadores de restaurantes, trabalhadores de hotéis, ou seja, você tem uma grande massa de pessoas, muitas delas precarizadas em seu trabalho também, e que dependem do turismo, jangadeiros. Quem foi para o Nordeste tem uma noção do que eu estou falando aqui, como você tem economias inteiras ali, cidades inteiras que dependem do turismo. E é o caso dessa cidade dos macacos aqui, e que nesse desequilíbrio eles já pensam a médio prazo, né, e depois da pandemia. E quando voltarem os turistas, como é que a gente faz? A gente tem visto isso muito aqui na Espanha, porque é um país que depende tremendamente do turismo. Eles estão agora com um enorme dilema. Começaram a reabrir agora essa semana para receber turistas. Tem uma lista de países autorizados para virem para cá, que tem baixos índices de contaminação pelo coronavírus. Então, há um enorme dilema. Porque se você manter fechadas as fronteiras, você evita o contágio, você evita a disseminação da doença, mas se você abrir a fronteira, isso pode levar a uma segunda onda. Isso pode levar a um ressurgimento da doença no país, né? Um aumento dos números de casos, como já tem havido em alguns países também, como a gente tem observado. Parece que a Alemanha agora teve que fechar um território lá porque começou a aumentar o número de casos. E como é que você faz? Você tem empresas aéreas que dependem disso, você tem hotéis. Aqui na minha região acabaram de construir um hotel enorme
e que não vai poder abrir, porque não tem turistas, não tem visitantes. E como a gente falou aquela vez, isso impacta em cadeia, né? Se você tem, por exemplo, esse impacto nesse setor econômico do turismo, isso vai impactar em muitas outras coisas. Porque o branco rico que está viajando, ele pode deixar de viajar por uns meses. Mas a massa de trabalhadores do turismo depende desse white people problem. E quando eu vi aquela reação naquele momento, isso me levou mais uma vez a pensar na questão de classe do começo aqui que a gente falou, né? Dessa atomização, dessa desmobilização das pessoas. Porque muita gente só pensa no próprio umbigo. Se não é comigo, não é um problema. Se não é comigo o problema, eu não vou fazer nem sequer o esforço de compreender o problema do outro. Se não é comigo, é uma questão menor. Bem, eu quero saber o que vocês pensam. Primeiro sobre o vídeo da Bolsonaro ali, a questão de classe, né? Ali é um caso, assim, anedótico, né? Tipo, ali você tem só uma piada, na verdade. Mas essa questão de classe, da desmobilização das classes, né? Para que as pessoas juntas, organizadas, não reivindiquem seus direitos, não consigam avançar nessa luta coletiva por direitos. E também sobre essa segunda questão aqui, que retorna ao vídeo de ontem, né? Sobre a interferência nossa humana na natureza. A exploração que a gente faz, por exemplo, nesse caso aí da natureza, dos animais, e como, nesse caso excepcional agora da pandemia, como esse frágil equilíbrio, ou esse desequilíbrio, ele vem à tona, e ele se revela toda a sua força. Eu ainda quero voltar, porque vocês pediram muito ontem, muita gente veio pedir aqui, eu quero voltar a falar sobre niilismo em algum momento, explicar pra vocês o que é isso, o que isso quer dizer, porque eu percebo que muita gente tem um enorme preconceito com o termo e nem sequer sabe o que significa. Então, voltar aqui explicar o que isso quer dizer, o que é niilismo, niilismo existencial, niilismo político também, voltar aqui explicar para vocês. Quem sabe em algum momento aqui, eu vou buscar algumas referências adicionais para poder somar aqui e trazer para vocês, e daí a gente pode debater um pouco mais sobre o sentido da vida e outras coisas. Eu quero saber o que vocês pensam sobre esses assuntos, deixe seu comentário aqui embaixo, deixe seu joinha, assine o canal, ajude no Apoia-se e confira também meu livro que está na pré-venda agora na Cota Editorial, que é Minha Especialidade é Matar, já está disponível na Amazon e em breve também começarão a sair as traduções para outros idiomas também. O francês está pronto, já está quase pronto em alemão, italiano, inglês e espanhol. Então em breve também teremos lançamento em outros países. E também está de graça na Amazon até sábado agora um romance policial meu que se chama O Covil dos Inocentes. Então confira, baixe de graça lá para Kindle, ou para o celular, ou para o computador e leia também. Um grande abraço para vocês e até mais. Tchau!